Hoje nós vamos conhecer um vulcão que é conhecido como a Montanha do Medo. Pode ter certeza que não é por causa das erupções. Eu trouxe também uma escola infantil. Uma aluna desapareceu misteriosamente muito tempo atrás. E o único vestígio dela é seu espírito caminhando pelas colinas. E para fechar com chave de ouro, uma mina de carvão que deixou uma cidade inteira abandonada e assombrada pelas coisas terríveis que aconteceram no passado. São os fantasmas do Japão chegando de novo no sanatório. Então, eu já peço para deixar aí o like e cutucar com muita força o Hypar. Garanto que vai valer a pena e vão ajudar muito a gente. Boa noite, eu sou a doutora Play, abrindo as portas do sanatório. Sejam muito bem-vindos aos Fantasmas do Japão. A escola elementar Numahigashi, também chamada de escola redonda, porque é redonda, foi construída em 1906 para educar as crianças, filhas dos trabalhadores das minas de carvão Mitsubishi Bibai. E no começo eram pouquinhos alunos, mas a mina foi prosperando entre os anos de 1940 e 1970. E aí, por consequência, o número de alunos também aumentou. Chegou a ter cerca de 1.500 crianças. Mas em 1974 a escola fechou sem muitas explicações. A suspeita era que isso aconteceu porque a vila de mineração tinha fechado e as famílias tinham ido embora. Mas muita gente acredita que a razão foi algo bem mais sombrio. E isso aconteceu há muito tempo. Ao fim de um dos intervalos das aulas, uma das alunas não voltou para a classe. Vendo a carteira vazia, o professor deu uma olhada pelos corredores, olhou nos banheiros e, como não tinha encontrado, decidiu ligar para os pais da aluna para saber se ela tinha se sentido mal e precisou ir mais cedo para casa. Só que a resposta o deixou muito cismado, porque ela não estava em casa. Preocupado, o professor deu o alarme. E aí os outros alunos de todas as salas, professores, funcionários, fizeram uma verdadeira exploração por toda a escola, dentro e fora. Mas a menina parecia ter evaporado no ar. Quando os pais foram comunicados, a polícia foi chamada imediatamente. E havia uma grande preocupação também por parte dos policiais e dos moradores, porque naquela mesma época estava acontecendo uma onda de sequestros em Hokkaido. Mas ao mesmo tempo, ninguém entendeu como a aluna tinha desaparecido no intervalo de tempo tão pequeno. O negócio é que ninguém nunca soube o que aconteceu. A menina nunca foi encontrada, nem viva e nem morta. E depois do fechamento, a escola ficou abandonada e hoje já é praticamente uma ruína. Uma ruína assustadora, sombria, mas não é só isso não. O que dizem é que o lugar é assombrado e não só espíritos estão lá, mas também entidades desconhecidas. Quando as pessoas começaram a se interessar em visitar as ruínas, passaram por uns perrengues. E os moradores locais também têm seus relatos. Eles ouvem risadas de criança, passos correndo, conversas entre pessoas invisíveis, isso sem contar em vultos transitando por toda a escola. E dizem que outra coisa apavorante são os olhos vermelhos que estão o tempo todo espreitando na vegetação. E muita gente viu quem acreditam ser a aluna desaparecida caminhando nas ruínas da escola com seu uniforme e a mochila vermelha.
Até uma médium foi até lá para tentar se comunicar, ver se acabava com o mistério, descobrir o que realmente aconteceu a ela e tentar libertar seu espírito do lugar. Mas, como eu tinha dito, não são só espíritos que habitam a Escola Redonda. Há forças bem obscuras e perigosas que criaram ali uma energia tão negativa que fizeram com que a médium fugisse de lá. E, segundo dizem, por causa dessa energia, muita gente que foi lá só para visitar acabou enlouquecendo. Um vulcão, o Monte Ossori, é um dos três lugares mais sagrados do Japão. Seu nome significa medo ou pavor. E lá fica o templo Badaiji, e lá vivem as Itaka, que são médiums, mas só mulheres que se comunicam com os mortos. E dizem que qualquer um, mesmo não sendo médium, que vá até a montanha, pode ter visões, tanto dos mortos quanto do paraíso ou do inferno, e isso, claro, segundo as descrições budistas. Mas não para por aí, porque é lá também um dos muitos portais para o submundo. Até a beleza do lugar é chamada de sobrenatural. Mas não dá para negar que por lá circula muita energia e, mesmo que não acredite em nada, consegue sentir que tem alguma coisa que não se pode explicar. Isso sem contar em tudo que a natureza deu de presente para a montanha, como se fosse uma proteção. A última erupção foi há 10 mil anos. E ainda assim o ar tem um cheiro constante de enxofre e o vapor também não para de sair do solo, o que significa que o vulcão ainda está ativo. Lá também fica o lago Ossori, também é perigoso. Sua água é tão ácida e tão venenosa que só uma espécie de peixinho consegue viver nela. Esse rapazinho mal-humorado aí, ó. E também tem outro habitante que contribui para que chamem o lugar de Montanha do Medo, a Mamushi, essa mocinha. Que é uma víbora muito, muito venenosa e só ela consegue viver plena e tranquila numa terra que é quase inabitável. Por ali também está o rio Sanzunokawa, que, segundo os japoneses, é por lá que todas as almas desencarnadas passam. Todas precisam cruzar esse rio para chegar à vida eterna. O fato é que muitos vultos, sombras e materializações de corpo inteiro podem ser vistas por toda a montanha. Talvez até, quem sabe, esperando sua vez para atravessar o rio, ou circulando pelo portal do submundo, ou até mesmo querendo se comunicar através de alguma médium Itaka. E segura aí que esse próximo lugar carrega uma história de prosperidade que logo se transformou em tragédia, morte e espíritos atormentados. Mas antes, olha aí você que ainda não é um paciente desse sanatório, aproveita para se internar, para isso é só se inscrever. E para me ajudar a cuidar de cada vez mais bichinhos, cutuca o sininho para não perder as notificações, cutuca o hypar e, claro, deixa seu like generoso, comenta bastante e deixa a sua batata. E esse é mais um lugar tomado pela energia de morte que deixou para trás muitos espíritos. Uma legítima e assustadora cidade fantasma, abandonada na década de 1970 por causa de tantas tragédias ocorridas com seus moradores. Foram cerca de 187 mortes em 47 anos, e todas elas de maneira trágica. Essa história começou em 1923, quando a cidade de mineração Yubetsu foi aberta, e também a ferrovia, para atender os trabalhadores e sua família. Ao longo dos anos, cada vez mais pessoas foram chegando para trabalhar na mina, e em 1960, em 1967, a cidade já era uma das maiores produtoras de carvão do Japão. Eram cerca de 15 mil habitantes e eles tinham de tudo: tinham escola, hospital, comércio, tinha até um teatro. Mas a coisa não era, né, assim tão cor-de-rosa, porque muitas vidas se perderam em acidentes na mina. Foram explosões de gás, desabamentos e, para arrematar, um surto de doença intestinal parasitária, vulgo caganeira, que deixou muitos mineradores e famílias doentes e também matou muitos. Isso tudo fez com que a cidade não parecesse mais um lugar tão bom para se viver, e as famílias começaram a ir embora aos pouquinhos. Consequência disso foi que tudo acabou: comércio, dinheiro, tudo. E as últimas famílias foram embora em 1970, deixando a cidade completamente abandonada. Mas muitos espíritos ficaram para trás e outros foram chegando. O que dizem é que todas as construções são habitadas por fantasmas, por impressões e muita energia. Eles são vistos por todo canto, a qualquer hora do dia ou da noite. E o ponto com maior concentração de atividade sobrenatural é o hospital, onde se pode ver vultos transitando de um lado para o outro através das janelas. Também se ouve muito barulho, como coisas pesadas se movendo, sendo arrastadas ou caindo. E também um grito de mulher que vem de lá.
mas é tão alto, é tão arrepiante, que ecoa por toda a cidade e mais parece uma sirene. Já dentro da mina, as coisas são ainda mais tenebrosas. São ouvidas vozes vindas dos pontos mais escuros, mas todo mundo sabe que não tem ninguém lá. Também barulhos de correntes e dos carrinhos passando pelos trilhos, como se a mina ainda estivesse em operação. A maioria das pessoas que vai até lá para explorar relata a sensação imediata, imediata mesmo, assim que coloca os pés para dentro da mina, de dor de cabeça, náuseas e tontura. Isso tudo só passa quando saem. Também muitas luzes podem ser vistas na escuridão, que se parecem lanternas, mas desaparecem do nada. E tem também uma outra manifestação que para muitos é a mais assustadora de todas. Também é inexplicável. É que depois de se sentirem sufocados e desorientados dentro da mina, ficam, claro, desesperados para sair, mas não conseguem, perdem totalmente o caminho, não acham a saída. Mas finalmente, quando encontram, seus telefones começam a tocar. E aí a pessoa atende, né? Mas se arrepende amargamente, porque do outro lado da linha ouve só o som do vento, ou pior ainda, ouve o mesmo grito assustador de mulher que vem do hospital. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você ainda não é um paciente desse sanatório, se inscreva, se interne, toque o sininho para não perder nenhum vídeo. Não esquece de deixar seu like, que ajuda muito a gente. E se quiser me ajudar ainda mais, tá aí o nosso Pix. Você também pode ser um padrinho ou madrinha a partir de R$ 1, contribuindo todo mês pelo Apoia-se. Todos esses links ficam na descrição de todos os vídeos, junto ao link do nosso Instagram, Doutora Play. Fechando as portas do sanatório. Boa noite.